Sejam bem-vindos a Angra dos Reis. Ali está a nossa agência, Angra dos Reis Turismo. Ali está nosso barco. E eu estou aqui esperando o grupo chegar para a gente começar a embarcar e dar início ao nosso passeio. Buscamos a galera no ônibus, estamos embarcando. Agora segura que o passeio vai começar. Chegamos aqui em Freguesia de Santana, já passamos por Cataguases, Lagoa Azul, e essa aqui é a nossa terceira parada, Freguesia de Santana.